Já tenho aqui é, os ganhadores dos ingressos. Foram mais de 300 mensagens para o WhatsApp do programa. E as cinco primeiras, conforme nós, nós havíamos combinado, as cinco primeiras pessoas, cada uma vai receber dois ingressos. E a pessoa pode hoje à tarde vir pegar os ingressos aqui na portaria do sistema Atalai de comunicação. Cristiano Nunes Garcia, atenção para os ganhadores. Cristiano Nunes Garcia. Viviane Cruz Almeida Santos, Maria Rosângela Nogueira Matos, Cláudia Yasmin Santos Costa e Maria Auxiliadora Santos Bezerra. Basta trazer a identidade para comprovar que é a pessoa e pegar o seu ingresso para assistir a este grande jogo hoje.